Plantar trigo é um bom negócio? Na safra passada, o Brasil colheu pouco mais de 5 milhões de toneladas de trigo e importou mais de 7 milhões. Tem um mercado de olho no potencial do trigo nacional. E com tecnologia e sementes de qualidade, é possível melhorar os resultados. Nas lavouras, o trigo está assim, começando a se desenvolver para a nova safra. Regiões produtoras como Rio Grande do Sul e Paraná devem crescer acima de 15% em área. O clima deve favorecer uma safra recorde. Como é que está esse mercado hoje para o trigo nacional? É um bom investimento? Como qualquer outro investimento, para quem permanece e realmente acredita na cultura, este agricultor ele está aproveitando um momento excepcional. Até porque nós estamos com médias de preços bem descoladas, né, da média histórica. Então, o triticultor de carteirinha, aquele agricultor que faz trigo todos os anos, ele realmente vem se beneficiando, aliás, desses últimos dois ciclos, né? A cultivar que deve ser a mais semeada no Rio Grande do Sul é uma cultivar classificada como grupo 1 na Argentina. A Argentina tem três grupos de classificação de qualidade, o grupo 1 é o suprassumo. Então, o agricultor passa a ter bom desempenho agronômico, mas também uma grande aceitação do moinho. O trigo entra no inverno como uma opção de renda para dissolver os gastos na safra de verão e ainda combate a doenças nas outras culturas. O moinho e o consumidor são exigentes em qualidade. A tecnologia e o melhoramento genético têm feito a diferença. Cultivares com ciclo precoce, com qualidade industrial, até variedades especiais. Com força de glúten e alto potencial contra doenças como giberela, bruzone e bacterioses, por exemplo, até o inovador sistema Clearfield, que combate as daninhas. O agricultor tem pouco a fazer nesse sentido, né? Ou tem uma parte do caminho que depende dele e a outra da genética. Então a gente tem realmente olhado muito para esse caminho, para trazer essas alternativas para o agricultor. Porque de fato hoje nós temos um produto para cada realidade. E aí o agricultor, o recomendante, ele tem que conhecer onde é que eu vou jogar essa semente. Então, nós temos tentado validar, e acho que temos feito bem isso através de um investimento muito grande. Para ter uma ideia, na América do Sul são mais de 70 localidades onde nós testamos as nossas cultivares. Então, isso é no sentido justamente da segurança para que o agricultor receba uma cultivar que daqui a pouco está sendo semeada no norte do Paraná e ele vai semear aqui em Passo Fundo, de onde eu estou falando. Mas tenha certeza que quando eu tiver um comportamento de região seca em Passo Fundo, e nós tivemos o ano passado isso, esse material também vai estar adaptado, especialmente para aquele agricultor que está em zona de transição, isso é um desafio. Para desenvolver e testar uma nova cultivar, inclusive em lavouras de multiplicação de sementes, o prazo médio é de 10 anos. Um desafio das empresas de prever o mercado futuro. Depois é apostar no bom desempenho no campo e na indústria. Então, um dos segredos é, sim, ter talvez uma cultivar especial, mas talvez uma cultivar que outros não a tratem como um nicho. Quem tiver capacidade e organização, eu diria em termos de estrutura também, um bom braço comercial consegue capturar valor. O que nós temos é que fazer com que essa identidade, que é especial do trigo, consiga ser levada até a indústria com algum nível de rastreabilidade. E o nosso objetivo final é fazer com que o agricultor colha trigo todos os anos. Esse é o desafio e nós abraçamos isso. Eu diria, para esse agricultor que volta, ele tende a permanecer, porque ele vai receber ferramentas bem mais eficientes.